A turnê foi assim. A minha loja ela fica aqui no Tatuapé, pertinho do aeroporto de Guarulhos, né? 25 minutos do aeroporto e tudo mais. Então, ali na loja, como eu falei, eu sou muito observadora. E moda é muito comportamento, né? O que está acontecendo. Eu estava ali na loja atendendo alguém e tudo mais, eu via chegar de mala. Ou eu via sair de mala. Tipo assim, tô indo para o aeroporto, passando aqui, meu voo é tal hora. Ou então, ó, tô chegando em São Paulo, tenho uma feira em São Paulo, mas eu quis passar aqui na TR primeiro. E aquilo foi me dando uma inquietação de saber que as pessoas de outros estados estavam visitando a TR. E aí, minha filha, eu não durmo um dia, não durmo outro, no terceiro dia sem dormir, eu, marido, tô querendo ir para outro estado. Ele, ah, como? Ah, não sei, ainda não, a ideia não vem pronta, sabe? Ela vai crescendo ali, amadurecendo. E aí eu falei, ah, não sei, eu acho que um caminhão. Acho que eu nunca contei isso no podcast. Acho que um caminhão, escrito Thaís Rodrigues, e a gente vai caminhando, parando nas cidades, avisando as vingas loucas ali. Ai, para, você é louca, Caravana, né? né? Caravana. Caravana da amiga louca. E, enfim, a gente foi amadurecendo essa ideia. Eu falei, não, então eu preciso ir para um hotel, né, ver uma sala, falar para essas amigas loucas, elas vão lá e vai ser um dia especial. Foi exatamente assim que nasceu o projeto da turnê. Aí juntou com um monte de gente louca numa reunião. E a gente decidiu. Eu lembro que na reunião, a agente de viagem que estava organizando, ela falou: Ah, tem Santos, tem Rio de Janeiro. Daí eu falei: Não, mas você cota Manaus pra gente? Daí ela: Quê? Manaus é perto de Miami, você tá louca? A passagem é caríssima, não vai rolar. E tem amiga louca lá? Eu falei: Olha, tem umas, mas eu queria que a amiga louca do Belém do Pará soubesse que um dia ia chegar lá, sabe? Eu não queria ficar tendo que falar. Porque se você vai para Santos, daí a pessoa fica, ah, mas para Bahia ela não vem. Ela foi para Santos porque é pertinho. Então já comecei esse projeto com tudo. E também eu falava para minha equipe que eu ia fazer três edições e que se as três dessem errado, eu ia parar. Agora, se uma desse errado, duas certo, eu ia continuar. E se duas desse errado e uma desse certo, eu ia continuar. Nada ia me fazer parar. E eu voltei ontem da 27ª cidade que aterrissamos com esse projeto incrível, que é uma TR sem fronteiras, né? Tipo, não tem aonde a TR não vai nesse Brasil, porque tem o projeto que chama Turnê Thaís Rodrigues, que ele aterriza nas cidades que a gente escolhe, que a amiga louca escolhe. Podem escolher aí, tá, gente? Vai É, colocando aí gente, deixa nos onde você quer comentários. receber a Turnê Thaís Rodrigues, que eu voltei com tudo, porque a gente teve que parar na pandemia, né? Porque essa turnê também, já sabe os números que tinha ontem de quantidade de pessoas? 400 Mais de para 400. cima. Então, na pandemia, eu fui obrigada a parar Sim. também, porque é uma sala, né? Enfim, aglomeração a gente adora. Então, É, agora que pode, agora que pode, voltamos com voltamos tudo. com tudo.